Pensão alimentícia. Qual seria o habitat de quem precisa? Alimentícia porque são devidos só alimentos? E qual o valor e o risco de não pagar? Hoje, no Tabata Repórter. Oh, meu Deus! Olá! Eu sou a Tabata e seja bem-vinda ao canal. Você entendeu direito? E o que seria a pensão alimentícia? É a verba necessária para quem não tem um meio próprio de sobrevivência. Alimentos que a pessoa necessite para viver de modo compatível com a condição de vida que ela tem. E quem tem direito? Os parentes, do mais próximo para o mais longínquo, que seriam os pais e filhos, no caso, os filhos até 18 anos de forma obrigatória por dever de sustento, e em algumas vezes se estende até os 24 anos, porque os pais também arcam com a graduação, com o ensino superior, para que o filho adentre ao mercado de trabalho. Depois desses 18 e 24 anos, também pode pagar pensão. Vão ser avaliados dois critérios que fazem uma balança: a necessidade de quem pede e a possibilidade de quem paga. E quem mais pode pedir? Os cônjuges e os companheiros. Companheiros de união estável, terça que vem um vídeo só sobre isso. E nesse caso também é analisado a balança. Inclusive, pode ser o homem pedindo para a ex-esposa. E na separação judicial, analisa-se também a culpa. Porque, por exemplo, um homem traiu a esposa e eles separaram por conta disso, porque tornou o convívio insuportável por infidelidade, que é um dos deveres do casamento, que eu vou colocar aqui o link para o vídeo a respeito disso. Se a mulher é a dona de casa e ela não tem um trabalho para se sustentar, ela pode pedir para o culpado ex-marido uma pensão temporária até que ela consiga um emprego. Já o ex-marido, que é o culpado da história, ele só pode pedir pensão para a ex-mulher, no caso não ela sendo dona de casa, mas se ela trabalhasse, especificamente a respeito da culpa, se ele não tiver outro parente que possa ajudá-lo, ou se ele não tiver condições de trabalhar, por alguma incapacidade física, por exemplo. Sendo, portanto, requisito a extrema necessidade. E muito se enganam as pessoas que acham que só os menores de idade têm direito à pensão. Os maiores incapazes também. Por exemplo, os pais quando idosos, com uma doença de Alzheimer ou alguma outra incapacidade, que pode ser solicitada frente aos filhos. E isso é acompanhado pelo Ministério Público. E pagar pensão é obrigatório? Na verdade, se for considerar o dever de sustento dos filhos menores de idade, sim. Mas ela não é obrigatória porque o credor, que é a pessoa que vai ser beneficiada com a pensão, pode simplesmente não querer ela, não pedir. Mas não pode renunciar por escrito e nem ceder, penhorar para ninguém, porque pode ser que venha a precisar e peça num outro momento. Isso é tão sério que quando um casal separa e tem filhos menores, a separação tem que ser necessariamente judicial, porque a promotoria do Ministério Público acompanha, ela zela pelo interesse dos incapazes, no caso, os filhos menores de idade. E quando que essa situação pode acabar? Para os menores de idade, pode acabar aos 18 ou 24 anos se tiver um ensino superior. Agora, a partir dos 18 anos, quando ela não é obrigatória para uma ex-mulher ou algum outro tipo de pensão, é analisado o binômio sempre entre a necessidade e a possibilidade. Então, se a situação econômica mudar, se a pessoa que recebe a pensão não precisa mais, porque eu sou rica, ou a pessoa que paga não pode pagar mais, é pedido ao juiz uma revisão da pensão ou até, inclusive, a exoneração em si. Outra situação também seria dos pais frente aos filhos, assim como o ex-marido frente à ex-mulher, quando a pessoa que recebe a pensão casa de novo ou junta com alguém mediante união estável. O que não acontece quando esse casamento e essa união é pela parte de quem paga. Porque não é porque a pessoa que paga casou de novo que ela vai ter mais gastos com outra família que ela não tem mais a obrigação de pagar. Ela pode sim entrar pedindo uma revisão do valor, justificando que o gasto aumentou. E qual que é o valor a ser firmado? Todo mundo fala, é 30% do salário. A lei não dispõe um percentual fixo. No caso da balança da possibilidade e necessidade, vê um valor que seja acessível. Já para o dever de sustento, se o pai ou a mãe
são desempregados é fixado num percentual do salário mínimo, que é reajustado anualmente. Se for empregado, é fixado um percentual dos rendimentos dele, inclusive incidindo em todas as verbas remuneratórias, que seria o 13º, as férias. Se vocês se interessarem em diferenciar o que é verba indenizatória e remuneratória no contrato de trabalho, deixa nos comentários que eu faço um vídeo só sobre isso. E se o pai e a mãe não conseguem arcar com a pensão dos filhos, que geralmente acontece quando são muitos filhos, eles podem chamar os avós no processo para contribuir? Podem, não que seja obrigatório, mas podem chamar sim. E quando os avós contribuem, é de forma temporária, até que os pais consigam dar conta. O filho muitas vezes mora com os avós e o pai e a mãe pagam pensão para morar com os avós. Cada um vai arcar com uma proporção dos seus rendimentos. Afinal, a pensão ela pode ser paga em dinheiro, como ela pode ser paga em dar um teto para a pessoa, dar o sustento. Por isso que geralmente quem paga quando mora com a mãe ou com o pai, com um dos dois, o outro arca com a pensão. Porque a pessoa que está com a criança em casa já arca com os consumos e os gastos cotidianos. Agora, para efeitos gerais, o pagamento ele pode ser feito em dinheiro ou em natura. Se morar com a mãe, o pai, ao invés de dar o dinheiro para a mãe, ele pode arcar com o pagamento integral da escola, de uma luta, de um curso de inglês. Não precisa ser em valor. E como que eu posso pedir? Somente judicial? Não, você pode fazer um acordo. Mas para ter força de lei para as penas que eu já vou explicar se não pagar, você tem que fazer necessariamente pela via judicial quando tem filhos menores de idade. Então, se os pais entram num acordo, eles precisam pedir a homologação do juiz, que é o juiz dizer, ok, vocês estão pensando nas crianças. E o Ministério Público acompanha a ação. Agora, se eles estão brigando, quem vai fixar isso é tanto o Ministério Público que vai sugerir um valor, quanto o próprio juiz que vai fixar na sentença. E durante o processo é fixado um valor de pensão provisório, até que se resolva. Depois que sai a sentença, é a pensão definitiva. Mas as duas geram os mesmos efeitos para quem não paga, que seria até 3 pensões atrasadas, intima o devedor para pagar o débito em 3 dias. Se ele não pagar, ele pode sim ser preso até 90 dias em regime fechado. Agora, a partir da 3ª pensão atrasada, é sob pena de expropriação, que é bloqueio de conta no banco, penhora de bens e até ofício para o empregador descontar alguma bonificação que ele venha receber. E, além de tudo, pode ser protestado e sujar o nome do devedor no SPC, Serasa, em órgãos de proteção ao crédito. Inclusive, quando houver causa que suspenda a obrigação de pagar a pensão, a pessoa que paga necessariamente precisa pedir para o juiz livrar ela desse pagamento, porque foi ele que fixou, só ele pode dizer que não precisa pagar mais. Então, se ela interrompe esse pagamento sem justa causa, é chamada para pagar em 3 dias, não paga, é preso direto ou tenta achar bens e não encontra, ele pode ser condenado por abandono material. Isso está no Código Penal. Ele é preso de 1 a 4 anos e paga uma multa de 1 a 10 salários mínimos. Portanto, pense mil vezes antes de dever pensão, inclusive de negar assistência aos seus parentes necessitados. Porque família não presta só para você falar que ama no Natal ou reclamar da uva passa. É porque você precisa dar assistência o ano inteiro. E se você tem aquele parente que precisa daquela alfinetada, compartilhe esse vídeo. E se você gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal, ative as notificações e até a próxima. Tem um cabelo fazendo cosquinha no meu peito. É assim mesmo. Os parênteses do mais pró... Os parênteses não, né? E paga... Amor, sem roncar no vídeo, né, lindo? Isso eu não posso nem pôr no eu. É feriado e o meu namorado tá roncando no chão. É a participação dele. Pior que ninguém vai saber que tem uma cadeira tampando aqui, eu não consigo ver ele. Que moradia toda? Não sei, tá filmando isso aí? Qual habitat em que vivem aqueles que precisam? 1000 vezes, não antes de não pagar, antes de ter filho, porque você viu que é caro. Acabou, para aí. Ih, não gravei. Não, tô zoando.